Ah, difícil falar. Acho que foi o primeiro gol, no momento que a gente estava melhor na partida. Tomamos o gol, daí o time deles entra no futebol que é o, né, o retrato do futebol brasileiro hoje, mundialmente. É de muita cera, de jogo muito parado, muitos minutos corridos. Isso dificulta, né, todas as equipes que sempre estão na frente, usa desse fator, e a gente precisa mudar urgentemente o nosso futebol, por isso que o futebol brasileiro está em declínio, né? Todo mundo achando que é muito bom, né? E o futebol brasileiro cada vez mais ficando para trás. Em questão do resultado, enfim, acho que a gente batalhou, lutou, Bruno ali fez um gol de pênalti, tivemos algumas outras oportunidades, né, de fazer o gol. A gente precisa fazer um pouco mais, a gente precisa melhorar mais, né? A gente sabe que o campeonato ele é muito difícil, enfrentamos uma equipe difícil que foi semifinal da Libertadores, era um confronto direto, tem que levantar a cabeça, temos, se não me engano, 7 jogos, a gente precisa alcançar a pontuação que a gente precisa. Ô Nicão, e por que tanta inconstância no campeonato? São 2 vitórias, aí agora 2 derrotas, e por que também tanta inconstância dentro da partida? Na mesma partida o Cruzeiro consegue fazer alguns minutos muito bons e em alguns parece ter um apagão. O futebol brasileiro é muito competitivo, todas as equipes. Dificilmente uma equipe vence 3, 4 jogos seguidos, exceto aquelas que estão ali em cima, que tem maior elenco, maior investimento, consegue fazer uma rodagem boa de atleta em todas as competições. Mas a equipe, eu creio que lutou, começamos bem, lutando bastante dificuldade, somente aqui do lado direito com o Ilha. Depois a gente toma um gol ali, numa bola que, né, foi nos falado durante a semana, no vídeo, né, que o Valência fazia essa puxada ali, o facão, e infelizmente a gente tomou o gol. É levantar a cabeça, não tem outra maneira a não ser trabalhar para que a gente possa sair dessa situação que é incômoda.